flipped it in a double. Started out with half and I flipped it in a double. Bom, censuradas, hoje nosso passeio é por Valparaíso e Viña del Mar. São duas cidades a cerca de 100 quilômetros de Santiago, acho. Dá uma hora e meia de viagem. A gente veio de ônibus, pegamos lá no terminal em Santiago. E agora a gente vai fazer um walking tour por nós mesmas, porque erramos o lugar do free walking tour. Mas enfim, a gente começou aqui pelo porto. Na verdade, Valparaíso é todo um porto, mas esse lugar específico sai em passeios de barco para você fazer, acho que são 5 mil pesos, para você ver leões marinhos e andar pelas, né, vendo a cidade de outro ângulo. Hoje a gente não vai fazer ele porque tá meio frio e aí vai ficar o vento do barco batendo e não é legal, fiz isso. Então vamos dar uma andada e ver o que a gente acha. Aqui é uma cidade famosa por seus elevadores e vistas panorâmicas, então espero que a gente encontre umas vistas bem legais. Driving slow mo in the photo. Bitches ready for the photos. I see a lot of things on my mind, yeah, yeah, yeah. Stacking money like 365. Cause this shit is real. Oh, cause this shit is real. Oh, bom, dali de onde a gente estava, do porto, a gente subiu um elevador, um dos vários elevadores que tem aqui. Se chama El Peran. E ele dá em um mirante para a Bahia e para algumas outras partes da cidade, que é bem bonito. E além disso, aqui atrás de mim tem o Palácio Baburiza, que é onde fica o Museu de Belas Artes. Porém, hoje é segunda-feira, então tá fechado, como a maioria dos museus em todos os lugares do mundo. A gente fez segunda-feira no caso porque, enquanto a gente estava lá no Atacama, teve alguns problemas aqui em Valparaíso e a gente não queria arriscar, então deixamos para o último dia. Mas tudo bem, porque a gente não tem muito tempo mesmo para entrar, então vamos ver por fora mesmo, tá muito lindo ele. De todos os lados você vai rodando e ele é muito lindo, gente. Hey. Bom, gente, agora chegamos ainda naquela parte do ascensor El Peran. A gente chegou no ponto mais famoso daqui, que são as escadas de piano. Estão aqui atrás. Vem cá pra mostrar pra vocês. Já dá pra ver. A gente já tirou foto ali, o pessoal tá tirando. Eu achei que tem pouca gente pra tirar foto. Eu achei que ia estar muito cheio. E aqui é o Jardim de Beethoven, e lá em cima tem uma igreja, porque tem os degraus de piano. Bom, gente, agora pegamos um voo. Agora pegamos um ônibus, desses normais mesmo de rua, não foi de nenhuma companhia específica. E viemos para Viña del Mar, que é bem pertinho, a uns 15 minutos de Valparaíso. E aqui é a cidade chamada Cidade Jardim, porque ela tem muita área verde, muito lazer. E também é uma cidade de elitezinha, porque é alta gastronomia, tem um monte de mansão, um monte de castelo, e a gente vai esperar conseguir ver pelo menos um pouquinho disso hoje. Bom, a gente atravessou a Rua do Relógio das Flores e aqui logo em frente tem a primeira praia, Viña del Mar. Tem muitas praias, cada uma de um estilo, tem algumas que são mais badaladas, tem algumas que são mais cheias porque são aqui mais perto do centro, tem algumas que são mais para esporte. Enfim, essa é a primeira delas, a gente não vai ficar aqui porque ainda tem muita coisa para ver, mas ainda espero ir para uma praia hoje, para aproveitar o sol. É um dos três que tem em Viña del Mar. Ele é um patrimônio histórico. Ele foi construído em 1905.
tem um estilo franco-alemão. E hoje ele tá fechado, né? Segunda-feira, aquela velha história. Mas se vocês vierem um dia que seja, não seja segunda, entrem, porque eu tenho certeza que vale a pena. E não tenho certeza, mas acho que tem um lugar lá que tem um chão de vidro e você vai vendo o mar. Passeio por Viña del Mar, aqui nessa estátua que veio lá diretamente da Ilha de Páscoa. É o Museu Funk que fica aqui atrás, de arqueologia e tudo mais. E agora vamos voltar para Santiago. Se vocês curtiram esse vídeo de viagem, se inscrevam no canal, curtam o vídeo, deixem um comentário e fiquem ligados, porque toda segunda, quarta e sexta às 21 horas tem vídeo novo, tá bom? Até logo!